Bota a mão na cabeça aí, para, vai tomar, hein? Segura. O que, que você botou no carro ali? Botei lá no carro, não, senhor. É uma coisa de rato, cheguei? Não, senhor. Você mora onde? Moro aqui. Aqui é onde? Ali pertinho. Ali pertinho é onde? Ali, ó. Ali é onde, Zé? Ali, senhor. Ali é onde, ali, porra? Senhor. Qual casa ali? Ali é casa ali, ó, na frente ali, ó. Ali é onde, cara? Ali, senhor, descendo o beco aqui, ó. Descendo o beco, sua casa? Sim, senhor. Já foi preso? Não, senhor. O que você botou ali no Miguel? Fala logo. O que, que você botou ali, cara? Pô, senhor, falar a verdade pro senhor, eu escondi um negócio ali, mas eu tô tranquilo também, não tem? Já achou? Bota a mão pra trás. Mão aí. Pra trás aí, Zé. Bota a mão pra trás. Mão pra trás. Não alopra, não. Você, senhor, só pra me avisar minha. Tá, não vamos avisar lá. Tá bom, vamos avisar aqui. Não tem nada. Bota a mão pra trás. Bota pra trás, senhor. Aqui, aqui, ó. Bota a mão aqui atrás, aqui, ó. Caralho, bicho. Isso é o Gemar. Droga sua? Sim, senhor. Beleza. Tem quantos aqui? Uma carne, senhor. 28. Duas carnes, então. Não, uma só. Carne não, senhor. Já vendeu pra você? Senhor, por favor, senhor. Nós vamos passar lá. Vamos passar lá, Zé. Vamos passar lá. Onde que é aqui embaixo, aqui? Sim, senhor. É na pescadaria? Sim, senhor. Mas sim, estamos aqui, senhor. Então, uma coisa errada lá. Vamos descer. Ei, vamos descer com ele lá. Posso não? Falar? Acho bom, não? Só posso falar? Fala aí. Um minuto? Posso falar? Deixa eu lá também, porque eu quero falar com minha esposa. Vou trazer ela aqui. Não, não, você não tem que ir lá. Ei, você não tem que ir não, porra. Você quer ir lá? Eu vou lá avisar ela, eu vou chamar dele. Ela aqui. Qual que é? Eu quero nos levar lá, porque eu quero na casa dele. Uma coisa da chama foi lá. Você quer ir pra lá e desce? O que foi, guri? Não, sou Balbino, não. Beleza? Balbino é o capitão. Beleza? Eu sou Alisson, soldado Alisson. Isso aí. Quem é seu pai? Acho que fui eu, não. E aí, beleza, Zé? Você tá achando que era quem? Achou que era o Capitão Balbino. Balbino? Você quer mandar um abraço pra ele? Ah, esse aqui, aí. Então, ah, então. Aí. Fala aí, manda um joinha pra ele. Mas eu faço vídeo também, tem uns negocinhos lá também, você gosta de ver? Você gosta de ver? Você falou que ia mostrar os negócios do mundo, né? Do Free Fire ali? Isso aí, isso aí. O meu tem no YouTube aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Porque ele não é pai de vocês, não, né? Não é de você, pai de vocês, não, aquele que tá preso ali, né? Aí, ó, esse aí, ó. Deixa eu olhar depois lá pra você assistir lá. Beleza? Fechou? Hein? E colou as placas demais ali. Deu um pulão. Você já tá filmando ele lá de cima? Tava não, velho. Nossa, velho. Deu um pulão aqui, não foi? Na moral. Eu filmei, acho que eu comecei a filmar na hora que eu saí da viatura. O cara baixou aqui. Mas, bicho, é foda. A gente roda 10 vezes aqui, igual lá no Senna. Eu tô toda vez ligando, ligando, ligando. Começa a não brotar, você começa a economizar bateria, velho. Aquela patetice aqui. Nossa, deu um pulão, velho. Eu nunca vi esse cara aqui. Também não. Faz a reprodução simulada, hein? Então, por isso que eu queria levar, porque eu queria levar na casa dele lá. Bora lá. Aqui é madeira aqui, ó. Não é não? Olha aí. Acho que eu achei aqui. Em frente a um portão cinza. Ô, de casa. Boa noite. Nome o quê? Tem alguma outra casinha de madeira por aqui? Beleza. Dominado. Valeu. Por aqui? Ó, tem uma ali por baixo. Né? Depois é, não. Mas lá tá tudo fechado também. Ele tá pedindo pra ir lá. Você acha que vai ter droga lá? Também? Se bem que fuma ele tá... P, é, então. Também acho. Às vezes fuma T. Pode ser que sim, pode ser que não. Não, aqui na barraca é só... Tem ninguém em casa. Em frente a um portão cinza. É aqui mesmo. Lá não tem casa não, brasileiro. Aí, mano, vale a pena trazer ele aqui não? Tentar desenrolar alguma coisa? Trancado. Trancado não, acho que não tem nem porta a casa. Tua mãe é médica, cara? Tu tá arrumando o que nesses corre aí? Tá arrumando o que nesses corre aí? Não, levantei. Levantei. Que o quê? Agora você cresceu, irmão. Levanta aí o braço aí. Tem uma coisa na sua mão aí? Vitória da Serra. É Vitória, mas na Serra. Vitória é capital, Serra é um município lá que tem. Então é Serra, não é Vitória que se passa? É Serra, mas fala é Vitória. Não, fala porque você é burro. Porque é Serra. Explica pro meu ministro. Eu moro dentro do céu, nem sei se tem pode mexer, eu boto cabelo, sei que as máquinas nascem, mas não posso. Não, quem mexe lá com o cabelo dele. O cabelo. Sim, mas você veio aqui hoje. Só hoje? Primeira vez? Primeira vez. Vai você... fechar meu nome pra você ver, é uma coisa de 40 e não, que não, senhor. Você pegou a carguinha ali pra vender, então? Pegou só hoje. Você ia tirar quanto com aquela carguinha ali? Você ia tirar quanto com aquela carguinha ali? 200 dele e 80 mil. 200 dele e 80 seu? 65, 10. Não, primeira vez que eu pego, primeira vez que eu pego. Ele bateu
Barreirinha, 5 dias que eu tô ali. 5 dias, né? Só um. Você veio de Vitória mesmo? Sou de Vitória. Quem botou no sua novela agora lá? Foi o bicho, nem tava lá e tava. Mas ele também vou pagar de cabelo, se eu vou botar lá um pra ele. Você vai fazer novela? Não, filho, eu tenho nós aqui. Eu sei, mas aí não. Não, beleza. Não, com todo respeito. Tudo respeito. Não, eu sei. Eu sou sincero. Você é do nome. Eu falo, é. Você é do Marol. É porque nós guarda lá na roça, lá. Quaresma. Ah. Beleza. Entendeu agora? Entendi. É isso aí, bichão. Caiu, assume os seus negócios aí. Você guarda lá os 40 dias? É, não. Cara, o negócio de roça, irmão. 26 pedras aqui. É, 26, aí deve ter 20 conto aí. Deixa eu ver, 10, 12. Ele deu um pulão, ele tá. Reprodução simulada. Rapaz, o bichão viu a viatura ali, ó, saindo do beco. Veio debaixo do carro, colocou. Aí do nada, só que na hora que ele levantou e deu um pulão, mano. Ele pulou e girou. Assim, foi que porra. Tá no pichotório. É que ele falou que é a primeira vez. Meu Deus, cara. Meu Deus, velho.